Alô? E moço, tem como você vir buscar esses cachorros que você me vendeu? Eu quero devolver. Um tá estrupando meu travesseiro. O outro só de olhar tá comendo o cu do vento. Pelo amor de Deus, vem buscar esses cachorros, eu quero meu dinheiro de volta. Eu já tô até com medo de ficar dentro dessa casa com esses cachorros. Ele tá terminando de estrupar meu travesseiro. O outro tá comendo o cu do vento desde cedo. Deus me livre e guarde, moço. Que inferno de cachorros são esses?